Olha a galera vindo atrás de mim. Ah, é? Beleza. Toma aí, galera. Vocês pediram, né? Então toma. Caraca, isso aqui é muito legal, velho. Eu tô de cara com esse mod. E aí, pessoal, tudo bem? Eu sou o Spikes e o vídeo de hoje, pessoal, vai ser aqui mais um vídeo de mod GTA San Andreas. E, galera, pelo nome do vídeo, né, vocês podem ver que isso aqui é um mod muito fera, mas, cara, é muito fera mesmo. Eu não vou mentir que eu não sou um bom entendedor de Naruto. Até já fui há um certo tempo, porém eu parei de assistir numa parte aí, então eu não conheço muito. Mas esse aqui é o mod do Uchiha Madara. Eu sei que vocês estão me vendo aqui como CJ, né? Porque a gente tem que se transformar nele primeiro. E galera, a lista de comando é muito grande, cara. Então eu vou tentar mostrar todos aqui, beleza? Mas eu não sei o nome direito das coisas, então vocês me desculpem. Eu vou, basicamente, não vou nem falar o nome dos golpes se não tiver escrito. Eu vou só usar os comandos aqui, beleza? E é muito simples. Primeiro, pra gente se transformar no Uchiha Madara, a gente tem que invocar o Susanoo, né? Apertando o botão 8, olha só. Olha que maneiro, galera. E a gente consegue controlar ele. Tá meio zoado aqui, né? Porque a câmera... Isso, a câmera ajeitou já. E acho que ele é o tempo que eu consigo ficar transformado, né? Eu não sei se eu consigo acertar. Acho que não tem como acertar os caras aqui embaixo, não, né? Ah, tem um golpe lá. Apertei o R e deu isso. Mas é porque eu acho que o R faz um golpe normal também, transformado em Uchiha Madara. E pra gente virar o Uchiha Madara mesmo, só a gente apertar de novo o 8, que ele aparece essa tela, óbvio, e volta ao normal aqui, ó. Tô com uma arma na mão? Não. E agora sim a gente pode começar a usar os comandos aqui, os golpes. Eu tô com uma lista aqui, porque é muita coisa. E, bom, vamos aqui primeiro. Beleza, pra eu apertar F, vamos ver. Eu acho que o F é transformado, né? Deixa eu apertar aqui de novo. É isso mesmo, é transformado. Eu vou voltar a ser um Susanoo aqui de novo, ó. E vou usar os comandos que estão aqui, ó. Beleza. Vamos lá. É o F, o G e o R. Então vamos ver o F. Eita, pô. Caraca, olha que fera, velho. Nossa, matei os caras, não. Que isso, eu sei que esse mod modificou até os caras, velho. Eles também estão correndo estilo ninja aqui, ó. Vamos de novo. F. Matei? Ah, agora eu acho que matei. Mas eles morreram bugados ali, ó. Vocês viram? Olha só. Sei lá se eles estão paralisados. Não sei. Vou tentar usando aqueles ali, ó. Ah não, aqueles ali morreram, aqueles lá que bugaram mesmo. Então esse é o F. Tem o... Olha só. Os caras estão paralisando mesmo, fi. Que viagem. Tem o R. É o R não, o G, né? O R eu já mostrei. O G ele... Ah, o G vem os... Não são os pássaros não, fi. Você é louco. Deixa eu ir próximo de alguém. Tem uns carros aqui, vamos ver. Olha que maneiro, ele põe uma bola explosiva ali, ó. Galera, mais uma vez eu não sei o nome de nada, então, né? Eu vou falar normal. Ah, ele, tá beleza, saiu o negócio do chão. Achei que era uma bola explosiva que tinha aparecido ali, ó. O chão simplesmente explode, sai a terra ali de baixo. E o R, como eu mostrei aquela hora, é o fogo, a explosão. Olha que sinistro isso aqui, velho. Muito top, né, galera? Beleza, agora eu vou me destransformar dele, porque eu acho que não tem mais nenhum golpe... Tá, beleza, não sei. Tá falando aqui que eu posso digitar o Susanoo. Vamos ver. Susanoo. Eita! Caraca, filho. Ah, bugou, porque eu tinha que voltar ao normal, ó. Eu tô meio, tipo assim, com um grandão aqui, com o Susanoo em volta de mim aqui, ó. Que viagem. Deixa eu tentar apertar o 8 aqui, vamos ver. Ah, beleza, voltei ao normal. Esse mod aqui é bem confuso, pessoal. Então vocês me desculpem qualquer coisa aí, porque é muita coisa que tem aqui. Então agora sim a gente pode fazer isso, né? Apertando aqui, ó, escrevendo Susanoo. Parece a apresentaçãozinha aqui, ó. E olha que bacana. Caraca, cadê eu? Aqui eu. Olha que maneiro, velho. E o tempo desse aqui é bem maior ainda, ó. Os golpes não fazem nada, não? Deixa eu ver se faz alguma coisa por aqui, ó. E beleza, pessoal. É o mesmo estilo do quando a gente tá gigante lá. É o F, G e R. Vamos ver o F. Olha. Olha, ele entrou no carro. Que viagem. Eu tô com uma espada aqui. Não, tirei a espada. F. Não. Tem que ser de longe. É o mesmo estilo de poder. Só que pequeno, né? Não é transformado naquela coisa gigante lá, ó. O G foi isso e o R, pelo visto, é a explosão também, ó. É isso mesmo, só que a diferença, em vez de a gente estar lá grandão, a gente tá só dessa forma aqui. Desculpem, deu uma engasgada aqui. A gente tá só nessa forma aqui. Vou voltar ao normal. Como é que volta ao normal? Só apertando, escrevendo Susanoo de novo? Não sei, tá falando aqui com o botão H. Para defesa. Olha que viagem, mano. Ele fica em modo de defesa. Que legal. Vamos ver se apertar o 8 se eu volto ao normal. Acho que eu vou ficar gigante. E eu apertando o 8 de novo, ele volta ao normal, ó. É, isso mesmo, ó. Voltei ao normal agora. Me transformei no gigante lá e voltei. Agora sim eu posso fazer outros golpes.
Galera, são muitos golpes, cara. Eu tô olhando a lista aqui, é muita coisa. É o seguinte, eu não vou mostrar tudo não, senão esse vídeo vai ficar muito grande e eu vou ficar muito confuso, tá? Então, eu vou deixar esse link, né, do mod na descrição, com certeza, pra vocês baixarem. Qualquer dúvida, é só me procurar aí que eu ajudo vocês. E eu vou mostrar aqui os principais, os mais básicos aqui, que eu sei que são bem bacanas também. Esse do Susano eu vou deixar meio assim, né, só isso que eu mostrei mesmo, porque é o mais complicado. Tem que ficar escrevendo alguns comandos, mas vai ter uma lista aí que vai estar tudo explicando, beleza, pessoal? Então agora eu vou usar os poderes normais deles aqui, dele, na verdade, que são os números. Olha só, vou usar o primeiro aqui, aperto o número 1. Olha que fera. Não é o número 1 do teclado numérico, tá, pessoal? O número 1 aqui é onde tem a exclamação, o arroba, essas treta aí. E o 2, pessoal, é um golpe parecido, só que com outro nome, né, olha só. Olha que fera, velho. Pelo que eu olhei aqui, né, o número 1 é o Mokuton Kajukai e o segundo é o Mokuton Shikai. Então, esses são os golpes. E agora a gente tem uns outros golpes aqui, galera, que é o Katon, né, Katon, sei lá, Katon, como é que fala. E é bem legal, cara, é só você chegar perto dos caras aqui, ó. Não, sem arma. Botão direito, aparece essa mira aqui, vocês apertam o 3, olha só. Olha isso, mano, que fera. Ele bota fogo em tudo mesmo. Vem de novo. Pega aquela galerinha toda ali agora. Olha só, velho. Mano do céu, isso aqui é muito legal. Esse mod é muito fera, velho. Beleza, vamos continuar. A gente tem outros botões aqui também, ó. A gente pode fazer um outro golpe aqui, que é o com 5. Deixa eu sair de perto desses caras aqui. A gente pega o botão direito também e aperta o 5. Ele faz um, acho que mais forte, se não me engano. É, sei lá, ele tampa várias de uma vez, olha lá. Fica mais tempo, não sei se é a mesma coisa, mas é muito fera, velho. E olha só ele fazendo jutsu, que maneiro, cara. Esse mod aqui é muito da hora mesmo, galera, muito legal. Eu curti bastante. Beleza, eu vou aqui mostrar mais golpe pra vocês. Tem um outro, né, desse nível aí de botão direito do mouse e mais algum botão. A gente mira aqui e aperta o Q. E olha só, caraca, velho. É muito legal isso. O cara correu. Você viu que eles correm igual os ninjas? Olha só, vou dar um soco nesse cara aqui. Vamos ver se ele vai correr. Ó. Chega aí, Manolo. Chega aí, chega aí, chega aí. Olha a galera vindo atrás de mim. Ah, é? Beleza. Toma aí, galera. Vocês pediram? Então toma. Caraca, isso aqui é muito legal, velho. Eu tô de cara com esse mod. O tanto de coisa que o cara conseguiu adicionar e o mod não cracha, velho. Isso que é o mais incrível. Até agora ele não deu uma crachada nem nada. E eu vou mostrar aqui agora mais alguns golpes. Vamos lá. Agora são aqueles golpes, né? Mais estilo de Deus, né? Shinra Tensei, essas coisas assim. Então, ó, vamos lá. Pra fazer o primeiro, a gente tem que segurar o botão direito e apertar o 4. Cadê? Pode ser esse cara aqui. Olha isso. Pera aí. Acho que deu algo errado aqui. Acho que tinha mandado o cara pra longe. Pera aí. Vai pra lá de novo, cara. Isso, ele joga o cara longe, mas não arranca muita coisa não, velho. Que maneiro, olha só. Ele puxa o cara e joga ele longe, ó. Tô jogando pro fogo mesmo, né, já que não faz muita coisa. Agora, pessoal, tem um outro estilo também, que se a gente... Tem um carinha aqui, não tem? A gente segura... Eita! Segura o botão direito, aperta o 7, vai ficar essa câmera, e aperta o 6 agora. Acho que são os dois juntos. Isso, são os dois juntos, na verdade. 7, 6, e ele faz esse outro poder aqui, ó. É com o Susano também, né, cara? Ai, bugou a tela. Cadê? Ai, meu Deus do céu. Ah, tá caindo um meteoro gigante aqui. Olha que tenso, cara. Tá vendo? Muito fera esses golpes. Vou fazer de novo aqui, porque meio que bugou a tela. Deixa eu ficar aqui sim, ó. Lembrou, né? Botão direito e aperta o 7 e o 6 junto, ó. Olha só que maneiro. Agora sim, eu vou nem mexer na câmera, não. Que vai cair um meteoro gigante na cabeça dos caras aqui, ó. Vou mostrar o meteoro caindo. Ah, bugou de qualquer jeito, mas olha o tamanho do meteoro, velho. Ele pega aqui no bairro quase todo, no quarteirão todo aqui. Cara, é muito incrível isso aqui. Tem mais golpes, pessoal. Eu posso fazer uns clones meus, né, escrevendo Madara. Olha só. Olha isso. Cadê meus clones? Ei. Ah, tá, eles caíram aqui, beleza. Acho que dá pra fazer mais, né. Deixa eu ver. E sai metendo porrada em todo mundo, cara. Eu vou chamar mais clone aqui também. Olha ele metendo porrada em tudo, ó. Mais uma, Madara. Então, ele vai roubar o carro, velho. O clone, você vai roubar o carro. Ah, não, ele só tirou o cara lá de dentro. Então, olha só, o clone cai. Deixa eu ver se tem os dois aqui mesmo, se tá bugado. É, olha só, tem vários clones meus. Então, ó, Madara, o clone vai cair. E olha só, vai cair em cima do carro ali, pelo visto, né? Isso, e aparece um clone. Então, eu tô cheio de... Olha só, velho, meu clone consegue usar os poderes também, velho. Olha que maneiro. Isso aqui é muito incrível, velho. Muito incrível mesmo. Curti demais esse mod. E
E fiquem aguardando aí, né, que daqui a um tempo eu devo trazer um mod do Pain, do Nagato, né, Nagato, Pain, tanto faz. Então é uma dica que eu dou pra vocês aí pra acompanhar o canal, que em breve, talvez essa semana mesmo, eu vou trazer esse mod, beleza? Então, vou chamar só mais um clone aqui e vou continuar mostrando os poderes pra vocês. E os clones, eles saem destruindo tudo, velho, como eu disse, né? Olha isso, galera, que tenso que esses clones são, velho, eles são muito bolados. Bom, eu vou apertar aqui agora o Backspace, olha só o que o Backspace faz. Sente só o drama, hein? Cara, isso é muito... As animações que o cara fez, velho. É incrível isso aí, cara. Olha isso, galera. Cara do céu, olha isso. Que incrível, velho. Nossa senhora, velho. É muito legal isso. E não acabou por aqui não, tá? Isso aqui é só um dos ataques mais fortes dele. Tem outros aqui também, ó. Se a gente apertar A e B... Olha só também. Ele joga tudo longe. Os clones voando, vocês viram, né? Ah, eu preciso achar algumas pessoas. Esse cara aqui pode ser, ó. O A e o D junto, ó. Voa, cara. Olha isso, velho. O cara voou e meus clones voltam, cara. Deixa eu ver se o carro da polícia vai muito longe. Vamos lá. A e D. Vai longe. Caraca, velho. Olha o carro da polícia ali quicando. Que tenso, mano. Legal, legal. Olha só os clones me seguindo aqui. Bom, outro golpe. Se eu apertar aqui, botão direito, e apertar o número 9, olha só. Vocês estão vendo que é espanhol, né? Porque o criador é espanhol. Então, olha que maneiro, velho. Olha só minha arma aqui agora. Eita, agora eu posso meter porrada em tudo. Vamos lá. Cadê os caras? Olha o cara aqui pulando, mano. Que é isso? O cara é muito ninja ali mesmo, hein? Ó. Isso aqui mata fácil, filho. Mentira, ele não é tão forte não. É fraquinho até. Olha lá, não é muito forte não. Arranquei a cabeça do cara? Não. Eita, pô. Vamos lá, esse aqui também. Chega aí, meu irmão. Ah, meus clones vão matar ele. Coitado. Até que não. Bom, beleza, pessoal. É, tem um outro golpe aqui que o problema é que se eu for mostrar ele, eu acho que vou parar de gravar. Vou ter que tentar apertar rápido aqui o botão, que é o Delete. O Delete é o botão que eu uso pra gravar. Então, eu apertando ele vai parar a gravação. Ah, não, eu sei o que eu posso fazer. Eu vou fazer um negócio rapidinho aqui, pessoal. Então, vou dar um cortezinho, deve dar um pulinho aí, sei lá, porque, né, vai dar uma pausada. Mas eu vou mostrar o golpe, e é o Delete, tá? Então, ó, beleza, você aguenta aí, ó. Olha só, pessoal, então ele fazendo o golpe aqui, como eu disse, é dar um cortezinho. Mas ele vai fazer, velho, é um buraco negro aqui, sinistro, se não me engano. Olha lá, tá puxando tudo, cara. Olha isso, mano, não apareceu o poder ali. Ah, apareceu sim, olha ali. Cara, isso é muito incrível, velho. Tá sendo tudo puxado, tudo sugado mesmo. Pra fazer esse golpe, ó, você tem que mirar, né, com o botão direito e apertar o Delete. No caso aqui, né, ele substituiu, colocou uma bola de sinuca, se não me engano, a bola 8. Acho que é isso mesmo, olha só. Dá até pra ver ali, ó. Mas olha que incrível, velho. Tudo que tá por perto aqui é sugado, velho. E olha isso, cara. É muito louco. Nada, até os postes também, olha só. Cara, é muito legal isso aqui. Então, lembrando, né, botão direito e o Delete. Não pode ser só o Delete, tava tentando fazer aqui, não tava dando, era por causa disso. Mas aqui no comando, né, no texto que o cara fez aqui, não tá falando que tinha que ser segurando o botão direito. E é isso, pessoal, esse aqui é o mod do Tier Madara. Eu espero que vocês tenham gostado, mais uma vez, né, dizendo, eu vou deixar o link do mod na descrição. Qualquer dúvida, me pergunte aí. Muito obrigado a todo mundo que assistiu, eu espero que vocês tenham gostado. Um abraço e até mais.